De novo. Então aqui. 1, 2. Que é isso? Vendedora. Dentadura? É vendedora, gente. É gostoso? Uhum. Cadê? Mostra pro pessoal. Qual o nome dessa bala? Cherry. Cherry Dairy? Mas é balas Fini. Isso. Fala. Balas Fini? Que legal. Mostra. Mostra o pacote. Olha. E você tá gostando disso? Dentadura? Dá um pra mamãe. Tá errado. Muito bom? Uhum. Faz assim então. Muito bom. Não bom. Dá tchau pra todo mundo. Não quer dar tchau? Eu não. Olá, meninos. Estou aqui com o jeito dela. Olha com o jeito dela. Tô comendo. Tá comendo? Gente, sabe como é o quarto? Eu fiz bagunça. Você fez bagunça no quarto? E quem vai arrumar? Eu. Você vai arrumar o quarto? Eu quero. Tchau, não. Dá tchau pra você terminar de comer. Tchau, gente.